Oi meninas, hoje eu tô aqui para mostrar para vocês um produtinho que eu uso para passar nas minhas cutículas, que é da marca Sally Hansen. É esse aqui, ó. Ele promete dissolver as cutículas sem precisar usar o alicate. Vamos conferir se dá certo? Vem comigo. Bom, meninas, então vamos lá. Esse aqui é o produto da Sally Hansen. Ele é em forma de gel. E ele promete em 15 segundos após a aplicação e dissolvendo as cutículas. Então eu vou mostrar para vocês como que eu uso. Eu pego o produto, aplico nas minhas cutículas. Aplico em todas as unhas, uma mão de cada vez eu faço. Só aplica assim. Ó, como é que fica? Aí eu espero um pouquinho, pego a minha espátula, essa espátula que tem um lado de espátula e um lado tipo uma pazinha. Aí eu pego, primeiro, o que que eu faço? Primeiro eu empurro a cutícula de todas as unhas, tá? Eu vou empurrando, empurro bem os cantinhos e vou empurrando. Ó, o gel ainda tá bem transparente, mas depois com o tempo eu vou mostrar pra vocês, ele vai ficando branquinho, porque a gente vai vendo que a cutícula vai dissolvendo mesmo. Ó, aí eu terminei de empurrar, eu pego essa parte da espátula e passo ao redor de toda a minha unha. Eu sempre faço isso com a parte que tem tipo pra que não corta, né? Que raspa sempre pra cima, tá? Não pra unha, que senão tu estraga a tua unha. Ó, aqui já dá pra ver, ó, tá vendo? Que já tá começando a dissolver a cutícula. Aí eu venho, passo em todas as unhas. Ó, como já tá saindo. Tá vendo? Já dá pra ver. Aí depois que eu fiz com esse lado, eu volto e empurro mais uma vez. Que daí agora ó, já tá bem molinha a cutícula, eu já vou tirando todo o excesso que o produto consegue retirar. Ó, aí já vai saindo realmente um pouquinho da cutícula em excesso que tem. Aí eu vou raspando. Eu não raspo a unha, tá, gente? Quando eu passo a espátula. Senão acaba deixando a unha mais fraca. Se tu raspa a unha, vai tirando lasca dela. É só ir pra empurrar a cutícula mesmo. Aí feito isso, eu venho com um paninho, né? Só limpo. Aí, claro, se fica algum excesso, depois eu pego o alicate e tiro o excesso, tá? Mas olha como fica. Parece que fez a cutícula mesmo. Fica perfeito. Eu gosto bastante desse resultado. Bom, gente, hoje o vídeo era assim para mostrar para vocês como eu uso esse produto. Eu realmente gosto bastante dele e recomendo para quem tem dúvida se compra ou não compra. Ele não é um produto muito barato porque ele é importado, mas ele vale super a pena. É muito bom mesmo. Eu tô usando há bastante tempo, o meu já tá até aqui, ó, quase no finalzinho, e eu gosto muito. Eu acho que assim, ó, o
que sobra de cutícula é mínima, daí tu só tira com alicate o excesso. Eu recomendo. Para quem principalmente quer deixar de usar o alicate, vale super a pena. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, podem deixar escrito aqui no comentário. Se gostou do vídeo, dá um curtir e se inscreva no canal para ficar sempre por dentro das novidades, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!